Começando mais um 1 um Minuto de Acréscimo com São Marcos. Melhor parceiro de concentração no Palmeiras. Ah, Sérgio, sem dúvida. <laughs> melhor jogo no Palmeiras. Melhor jogo no Palmeiras? É. Hum. Palmeiras e Corinthians 99? Boa! Jogador que você mais gosta do Atual Elenco? Gustavo Gomes. Melhor decisão de pênaltis pelo Palmeiras. Caramba, Palmeiras e Cruzeiro. Ah, vou falar outra coisa, né? Pra dar outras valorizações, não. Vou... Palmeiras e Cruzeiro, Libertadores do Brasil. Boa. Melhor jogo pela seleção? Brasil e Bélgica na Copa. O maior técnico da história do Palmeiras é Abel Ferreira. Depois o Marcos. O maior ídolo do século XXI é Dudu. O goleiro titular da seleção tem que ser o Everton. O maior título da história do Palmeiras é? Para mim é a Paulista de 93. <laughs> Boa. O mais resenha que passou pelo Palmeiras é? Eu. <laughs> e a última, qual que você vai voltar? Pode pó pau, pó pode pó porco. Pode porco. Ah, né? é? <laughs>